Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Como é que vocês estão? Espero que estejam bem. Hoje, meus amores, eu vou gravar para vocês um vlog. Hoje eu vou gravar um pouquinho da minha rotina, um pouquinho do meu dia a dia, né? E aí eu vou estar fazendo o nosso almoço aqui, vou estar fazendo limpeza aqui na casa e aí eu vou gravando para vocês o decorrer do dia, tá? Não sei o que vai vir por aí, mas espero que vocês fiquem comigo até o final desse vídeo. Então, meus amores, se vocês gostam desse tipo de vídeo, deixa aquele super like para ajudar aqui no canal, né? Se inscreva e ative o sininho de notificação para não perder nenhum vídeo. Então, meus amores, já tirei aqui uma carne, né, do congelador, coloquei aqui para descongelar, que eu vou estar fazendo um escondidinho aqui pra gente. Aqui, olha, tem umas compras que o Dilei fez, né? De verdura, de tempero, né? Tomate, cebola. Como vocês viram aí no vídeo, eu quase não compro tempero, né? Tempero, assim que eu digo, é tomate, cebola, essas coisas. Porque geralmente o Dilei compra na feira. Aí ele comprou umas cenoura, limão. Aí a gente compra na feira assim, olha, esses saquinho aqui de temperado, né? Assim, ó. Aí ele compra já vários saquinhos aqui de temperado que vem tomate, cebola, vem limão, pimentinha, já vem completo aqui o saco, olha. Ele comprou 3 sacos. Comprou um saco de limão, é redinha, na verdade, que a gente chama isso aqui, porque é esse furadinho aqui. E comprou 2 de cenoura. E aqui ele comprou. Ai, Jesus, tá até caindo. Comprou aqui dois pratinhos de uva. Aquela uva sem caroço, sabe? Eu acho uma delícia essa uva sem caroço, que ela é bem docinha. Comprou 2 saquinhos. Chega, a uva ainda tá quente ainda. Enquanto o picadinho descongela, eu vou descascar aqui essas batatas, né? E aí eu já vou começar a colocar para cozinhar, pra gente fazer o purê do escondidinho, né? Escondidinho é bom porque ele é bem rápido que a gente faz, né? Então, meus amores, a carne moída já tá aqui, olha. Já tá secando aqui, né? Aqui já estão as batatas. Já estão quase mole. Daqui a pouquinho eu já vou tirar pra escorrer, né? E aqui eu cortei cebola, pimentinha e coloquei alho. Que eu vou refogar aqui esse abóbora, né? Aqui eu vou refogar junto com essa abóbora aqui pra mim tá colocando o feijão.
again. Trying hard, but you wanna be my friend. Ain't no place to hide, ain't no one to run to. Here we go again. Call my bluff, I'ma be here till the end. I'm the one you ride, I'm the one you ride to. If you O feijão aqui, olha, já tá pronto, tá mole já, a abóbora, tá? Aqui, olha, ontem eu fiz bastante arroz à noite, aí sobrou bastante, aí o que eu fiz hoje? Eu cortei couve bem fininha, bem pequenininha, temperei com azeite e uma pitadinha de sal, refoguei e coloquei o arroz dentro, né? Pra não estragar, né, gente? A gente não pode estar estragando aí comida do jeito que tá caro, né? Ainda estragar. E aí eu fiz isso, eu aproveito tudo aqui, não deixo estragar nada. Então, meus amores, como aqui a mesa é bem pequena, né? Aí eu coloquei já aqui, olha, o feijão e o arroz, né? E o escondidinho tá aqui, olha, tá bem bonito, bem gratinado, né? E aí agora a gente vai almoçar por aqui, tá? Aí eu coloquei aqui pro Dirley, pra mim, pro Denzel e pro Vinícius. Então, um bom almoço aí pra vocês também, tá? Que Deus abençoe a nossa mesa.
more than twice. Same song, but brand new dance. I wear out my third second chance. You take my breath and I can't get it back. Might be time for me to face the facts. The best me is with you, but I know I got a lot to prove. They think we're too damaged to fix, but we're just working through a little rust. Bom, meus amores, já almoçamos por aqui, já lavei a louça, limpei toda a cozinha, né? Passei pano no chão, varri tudo. Agora eu vou fazer um bolo de milho aqui, né? Vou até pegar aqui pra vocês, olha. Fazer um bolo de milho com coco natural, gente. Limpei aqui todo o coco, já lavei, tá? Não tem problema se ele ficar assim, ó. Como esse aqui, a casca dele ainda é novo, não tem problema se ficar assim com umas pintinhas da casca, tá bom? Mas se você quiser limpar bem limpinho, não tem problema, tá? Se você não gostar, pra mim não tem problema. É, ou você também pode comprar o coco, aqueles pacotinhos de coco para fazer esse bolo, tá? Eu vou ralar nesse meu ralador aqui da Tupperware. Ele tem três níveis de grossura aqui pra gente ralar. Esse aqui fica bem fino, esse aqui fica mais grossinho e esse aqui fica assim, ó. Compridinho. E esse aqui já fica bem esfareladinho. Aí eu vou ralar nesse aqui, mais grossinho, porque eu não quero que o coco suma no bolo, tá?
Então, meus amores, para mim fazer aqui o bolo, né? Eu vou colocar 2 latinhas de milho escorrido, tá? Tudo no liquidificador. Vou colocar 2 ovos. 2 colheres de margarina. Uma xícara de açúcar, o leite, 2 xícaras de leite, tá? Vou colocar, já bati aqui a misturinha, né? Agora eu vou colocar 3 xícaras de fubá ou farinha de milho, né? Pode ser fubá, farinha de milho, flocão. Vou colocar 3 xícaras. E também vou colocar aqui o coco ralado. Donas, nosso bolo aqui, ó, tá pronto, ficou lindo, tá bem fofinho aqui, né? Olha só, para vocês verem. Aí eu vou cortar agora, né? Tá quente ele ainda, tá, gente? Olha só aí, eita, acho que tá fumaçando aqui o bolo. Olha só, tá bem fofinho, tá bem molhadinho também. Aí agora a gente vai tomar café aqui, tá? Meus amores, já finalizamos aqui o nosso café e o bolo, olha, não sobrou quase nada, né? Tava uma delícia. E eu vim aqui me despedir de vocês agora, tá bom? Eu já tava esquecendo, gente, de vir aqui me despedir. Um super beijo no coração de vocês. Que Deus abençoe a vida de cada um que ficou aqui comigo até o final desse vídeo. Um super beijo no coração, né? Até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, beijo no coração.